Esse vídeo irá te ajudar a encontrar o seu propósito. As afirmações mais poderosas que eu já usei em toda a minha vida foram criadas por Louise Hay, pioneira em defender a mentalidade, o desenvolvimento pessoal como forma de transformar a vida. Olá, Divino Ser de Luz. Eu estou muito feliz em ter você aqui no canal. Bem-vindo ao nosso espaço de luz e consciência. Você pode ouvir esse áudio enquanto dorme, trabalha, cuida da sua casa, caminha, faz exercícios. Mesmo você não tenha prestado atenção nas afirmações, o seu subconsciente irá internalizá-las para trabalhar a seu favor. Escute essas afirmações por no mínimo 10 dias. Você perceberá pequenas mudanças diárias, até que a sua vibração esteja alinhada com a vibração do seu desejo. Vamos começar? Estou descobrindo talentos que eu não sabia que possuía. Portas maravilhosas se abrem para mim o tempo todo. Estou no processo de mudanças positivas e mereço o melhor. Estou descobrindo talentos que eu não sabia que possuía. Portas maravilhosas se abrem para mim o tempo todo. Estou no processo de mudanças positivas e mereço o melhor. Estou descobrindo talentos que eu não sabia que possuía. Portas maravilhosas se abrem para mim o tempo todo. Estou no processo de mudanças positivas e mereço o melhor. Estou descobrindo talentos que eu não sabia que possuía. Portas maravilhosas se abrem para mim o tempo todo. Estou no processo de mudanças positivas e mereço o melhor. Estou descobrindo talentos que eu não sabia que possuía. Portas maravilhosas se abrem para mim o tempo todo. Estou no processo de mudanças positivas e mereço o melhor. Estou descobrindo talentos que eu não sabia que possuía. Portas maravilhosas se abrem para mim o tempo todo. Estou no processo de mudanças positivas e mereço o melhor. Estou descobrindo talentos que eu não sabia que possuía. Portas maravilhosas se abrem para mim o tempo todo. Estou no processo de mudanças positivas e mereço o melhor. Estou descobrindo talentos que eu não sabia que possuía. Portas maravilhosas se abrem para mim o tempo todo. Estou no processo de mudanças positivas e mereço o melhor. Estou descobrindo talentos que eu não sabia que possuía. Portas maravilhosas se abrem para mim o tempo todo. Estou no processo de mudanças positivas e mereço o melhor. Estou descobrindo talentos que eu não sabia que possuía. Portas maravilhosas se abrem para mim o tempo todo. Estou no processo de mudanças positivas e mereço o melhor. Estou descobrindo talentos que eu não sabia que possuía. Portas maravilhosas se abrem para mim o tempo todo. Estou no processo de mudanças positivas e mereço o melhor. Estou descobrindo talentos que eu não sabia que possuía. Portas maravilhosas se abrem para mim o tempo todo. Estou no processo de mudanças positivas e mereço o melhor. Estou descobrindo talentos que eu não sabia que possuía. Portas maravilhosas se abrem para mim o tempo todo. Estou no processo de mudanças positivas e mereço o melhor. Estou descobrindo talentos que eu não sabia que possuía. Portas maravilhosas se abrem para mim o tempo todo. Estou no processo de mudanças positivas e mereço o melhor. Estou descobrindo talentos que eu não sabia que possuía. Portas maravilhosas se abrem para mim o tempo todo. Estou no processo de mudanças positivas e mereço o melhor. Estou descobrindo talentos que eu não sabia que possuía.
Portas maravilhosas se abrem para mim o tempo todo. Estou no processo de mudanças positivas e mereço o melhor. Estou descobrindo talentos que eu não sabia que possuía. Portas maravilhosas se abrem para mim o tempo todo. Estou no processo de mudanças positivas e mereço o melhor. Estou descobrindo talentos que eu não sabia que possuía. Portas maravilhosas se abrem para mim o tempo todo. Estou no processo de mudanças positivas e mereço o melhor. Estou descobrindo talentos que eu não sabia que possuía. Portas maravilhosas se abrem para mim o tempo todo. Estou no processo de mudanças positivas e mereço o melhor. Estou descobrindo talentos que eu não sabia que possuía. Portas maravilhosas se abrem para mim o tempo todo. Estou no processo de mudanças positivas e mereço o melhor. Estou descobrindo talentos que eu não sabia que possuía. Portas maravilhosas se abrem para mim o tempo todo. Estou no processo de mudanças positivas e mereço o melhor. Estou descobrindo talentos que eu não sabia que possuía. Portas maravilhosas se abrem para mim o tempo todo. Estou no processo de mudanças positivas e mereço o melhor. Estou descobrindo talentos que eu não sabia que possuía. Portas maravilhosas se abrem para mim o tempo todo. Estou no processo de mudanças positivas e mereço o melhor. Estou descobrindo talentos que eu não sabia que possuía. Portas maravilhosas se abrem para mim o tempo todo. Estou no processo de mudanças positivas e mereço o melhor. Estou descobrindo talentos que eu não sabia que possuía. Portas maravilhosas se abrem para mim o tempo todo. Estou no processo de mudanças positivas e mereço o melhor. Estou descobrindo talentos que eu não sabia que possuía. Portas maravilhosas se abrem para mim o tempo todo. Estou no processo de mudanças positivas e mereço o melhor. Estou descobrindo talentos que eu não sabia que possuía. Portas maravilhosas se abrem para mim o tempo todo. Estou no processo de mudanças positivas e mereço o melhor. Estou descobrindo talentos que eu não sabia que possuía. Portas maravilhosas se abrem para mim o tempo todo. Estou no processo de mudanças positivas e mereço o melhor. Estou descobrindo talentos que eu não sabia que possuía. Portas maravilhosas se abrem para mim o tempo todo. Estou no processo de mudanças positivas e mereço o melhor. Estou descobrindo talentos que eu não sabia que possuía. Portas maravilhosas se abrem para mim o tempo todo. Estou no processo de mudanças positivas e mereço o melhor. Estou descobrindo talentos que eu não sabia que possuía. Portas maravilhosas se abrem para mim o tempo todo. Estou no processo de mudanças positivas e mereço o melhor. Estou descobrindo talentos que eu não sabia que possuía. Portas maravilhosas se abrem para mim o tempo todo. Estou no processo de mudanças positivas e mereço o melhor. Estou descobrindo talentos que eu não sabia que possuía. Portas maravilhosas se abrem para mim o tempo todo. Estou no processo de mudanças positivas e mereço o melhor. Estou descobrindo talentos que eu não sabia que possuía. Portas maravilhosas se abrem para mim o tempo todo. Estou no processo de mudanças positivas e mereço o melhor. Estou descobrindo talentos que eu não sabia que possuía. Portas maravilhosas se abrem para mim o tempo todo. Estou no processo de mudanças positivas e mereço o melhor. Estou descobrindo talentos que eu não sabia que possuía. Portas maravilhosas se abrem para mim o tempo todo. Estou no processo de mudanças positivas e mereço o melhor.
Estou descobrindo talentos que eu não sabia que possuía. Portas maravilhosas se abrem para mim o tempo todo. Estou no processo de mudanças positivas e mereço o melhor. Estou descobrindo talentos que eu não sabia que possuía. Portas maravilhosas se abrem para mim o tempo todo. Estou no processo de mudanças positivas e mereço o melhor. Estou descobrindo talentos que eu não sabia que possuía. Portas maravilhosas se abrem para mim o tempo todo. Estou no processo de mudanças positivas e mereço o melhor. Estou descobrindo talentos que eu não sabia que possuía. Portas maravilhosas se abrem para mim o tempo todo. Estou no processo de mudanças positivas e mereço o melhor. Estou descobrindo talentos que eu não sabia que possuía. Portas maravilhosas se abrem para mim o tempo todo. Estou no processo de mudanças positivas e mereço o melhor. Estou descobrindo talentos que eu não sabia que possuía. Portas maravilhosas se abrem para mim o tempo todo. Estou no processo de mudanças positivas e mereço o melhor. Estou descobrindo talentos que eu não sabia que possuía. Portas maravilhosas se abrem para mim o tempo todo. Estou no processo de mudanças positivas e mereço o melhor. Estou descobrindo talentos que eu não sabia que possuía. Portas maravilhosas se abrem para mim o tempo todo. Estou no processo de mudanças positivas e mereço o melhor. Estou descobrindo talentos que eu não sabia que possuía. Portas maravilhosas se abrem para mim o tempo todo. Estou no processo de mudanças positivas e mereço o melhor. Estou descobrindo talentos que eu não sabia que possuía. Portas maravilhosas se abrem para mim o tempo todo. Estou no processo de mudanças positivas e mereço o melhor. Estou descobrindo talentos que eu não sabia que possuía. Portas maravilhosas se abrem para mim o tempo todo. Estou no processo de mudanças positivas e mereço o melhor. Estou descobrindo talentos que eu não sabia que possuía. Portas maravilhosas se abrem para mim o tempo todo. Estou no processo de mudanças positivas e mereço o melhor. Estou descobrindo talentos que eu não sabia que possuía. Portas maravilhosas se abrem para mim o tempo todo. Estou no processo de mudanças positivas e mereço o melhor. Estou descobrindo talentos que eu não sabia que possuía. Portas maravilhosas se abrem para mim o tempo todo. Estou no processo de mudanças positivas e mereço o melhor. Estou descobrindo talentos que eu não sabia que possuía. Portas maravilhosas se abrem para mim o tempo todo. Estou no processo de mudanças positivas e mereço o melhor. Estou descobrindo talentos que eu não sabia que possuía. Portas maravilhosas se abrem para mim o tempo todo. Estou no processo de mudanças positivas e mereço o melhor. Estou descobrindo talentos que eu não sabia que possuía. Portas maravilhosas se abrem para mim o tempo todo. Estou no processo de mudanças positivas e mereço o melhor. Estou descobrindo talentos que eu não sabia que possuía. Portas maravilhosas se abrem para mim o tempo todo. Estou no processo de mudanças positivas e mereço o melhor. Assim é, assim está feito. Espero que você tenha gostado. Gratidão por ouvir e até o próximo vídeo.